fazer um vídeo de truques para adolescentes. Eu sempre gostei muito de assistir esses vídeos de truques e é por isso que eu resolvi trazer para vocês. Mas confesso que nem todos os truques que eu via, que eu fazia, dava certo. Não funcionava, nem todos. Mas os que eu trouxe pode ter sido que vai funcionar, tá, querida? A capinha chama bastante atenção porque tá mostrando que você vai aumentar o tamanho do seu peitinho. Exatamente, você vai aumentar, porque às vezes a gente tá com aquela roupinha e fala: nossa, meu peito é tão pequeno, que se eu tivesse um peito maior ficaria mais bonito. Ah, achei a solução. Deixa aqui o seu like, se inscreve aqui no canal e compartilha com alguma amiga, porque vai me ajudar e vai ajudar a pessoa também que vai assistir. Então é isso aí, vamos pro primeiro truque. Sabe aquelas espinhas indesejadas que aparecem sempre no nosso rosto? Trouxe mais uma diquinha. Eu digo mais uma diquinha porque eu já fiz um vídeo aqui no canal sobre alguns cuidados com a pele, que eu vou deixar bem aqui na descrição e aqui nas informações também, tá? Pra vocês olharem. Então, sempre aparecem as espinhas indesejadas e na dica de hoje eu vou te ensinar como murchar essa espinha. Não é bom que você passe sempre, mas de vez em quando pra murchar a espinha é bom, tá bom? Então, vamos lá! Minha gente, para essa receita a gente vai usar bicarbonato de sódio e água. A gente vai misturar os dois até formar uma consistência boa. E é bom que você passe somente na espinha, porque bicarbonato não faz tão bem a pele assim. Você não usa esfoliante depois de passar a lâmina? Tá errado isso aí, hein? Você tem que passar um esfoliante. Se você não tiver em casa, você pode fazer um, que é o que eu vou te ensinar agora. A gente vai usar pouquinhas coisas também. E é bom porque evita de nascer aqueles carocinhos, aquelas espinhas encravadas, indesejadas. Então é bom que a gente, depois de se depilar, depois de passar a lâmina, a gente passar um esfoliante caseiro. Se você tem preguiça de fazer toda vez que for passar a lâmina, você já faz, coloca no potinho e deixa guardado pra usar umas duas vezes, tá bom? O hidratante que você tiver em casa. E aí você vai misturar com pó de café ou com a borra do café, tanto faz, até formar a consistência do seu agrado. Aí você pode passar nas suas pernas, nas suas axilas, virilha, onde você quiser, fazendo movimentos circulares, tá bom? E quando a gente tá precisando usar uma lâmina, um barbeador, e só tem aquele velho que tem tocado no guarda-roupa faz um tempão, aquele barbeador velho do banheiro, o que a gente faz? A gente usa ele mesmo, porque ele não tem outro pra fazer o quê? Vai usar ele. Mas é importante a gente lembrar que a gente não pode estar usando barbeador velho, lâmina velha. A gente vai precisar de produção, a gente vai precisar de isso aqui. Mas vamos lá pro truque. Isso mesmo, a gente vai usar um jeans pra molar o nosso barbeador velho. A gente vai passar de um lado pro outro até que fique bem amoladinho. E aí você pode fazer o teste. Se não tiver bom ainda, você passa de novo, mas cuidado pra não rasgar o jeans, tá bom? Você que não sai de casa sem aquele reboquinho básico, vou te falar como fazer um BB Cream caseiro, gastando absolutamente nada, porque tudo você tem em casa. Com certeza, a gente na verdade não vai nem usar muita coisa, né? E o que a gente vai usar, você já tem em casa. É bom que a gente saia, mas saia com a nossa pele hidratada. Quer cobrir as espinhas, quer cobrir as manchas? Cobre, mas cobre hidratando a sua pele. Qualquer protetor solar e qualquer base, mas eu não aconselho essa que eu mostrei no vídeo, porque a consistência dela é péssima. Eu só usei como teste mesmo, tá? Não aconselho usar ela pra nada, nem pra make. E aí a gente vai misturar as duas coisas até que se forme a cor da nossa pele. Se você achar que tá muito escuro, você coloca mais protetor. Se você achar que tá muito claro, você coloca mais base. E aí vai deixando da cor que você deseja. A textura fica maravilhosa dependendo da base que você usa, então pega uma base boa. Não tô dizendo uma base cara, mas uma base boa, tipo Ruby Rose, é uma base barata, uma base boa. O meu resultado não foi tão bom porque a base conta muito. Não é milagroso igual silicone, porque não dá pra você ir para a praia usando isso, porque senão você passa vergonha. Mas dá pra você usar com aquela sua blusinha que você não se sente muito à vontade em usar, porque você não tem o que preencher na blusa, né? Então, não tem problema, porque agora eu achei uma solução pra você preencher totalmente a sua blusinha e você não vai ficar mais se sentindo desconfortável. Aí vocês vão ficar impressionados aí no vídeo com a diferença, mas uma diferença real. É um armengal, é um armengal. Então, uma coisa que armengal é isso. Mas funciona de verdade. Você vai ter aquele enchimento, vai ficar preenchido. Tipo assim, essa blusinha que eu tô usando aqui, se eu não tivesse seios pra preencher,
e ia ficar um negócio bem reto. E se você fizer esse truquezinho, vai ficar do mesmo jeito que daqui, amigos, ó. Bem cheinho. Relaxa, amigo, que com blusa, peito você vai ter. Então, meu povo, vamos lá. A gente vai precisar de sutiã de bojo, mas além do bojo do sutiã, a gente vai precisar de um bojo separado. Não é caro não, é baratinho, você acha em armarinho. E não precisa ser muito grosso. A gente vai fazer meio como se fosse um pastel. O recheio é o absorvente, tá bom? E aí você vai colocar o absorvente entre o bojo, desse jeitinho aí. E amiga, olha só o resultado, a diferença é real. Minha gente, olha essa diferença, é incrível. Então usa e arrasa, amiga. Só não deixa ninguém apertar, pelo amor de Deus. Ficou impressionado, não foi, com a diferença? Não é uma coisa assim muito bonitinha de se ver fazendo, mas quando você coloca, dá uma diferença real. Então é isso, minha gente. O nosso vídeo fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Eu tenho 36. Se bater em 330, se bater em 330, eu prometo que eu trago alguma coisa que eu fazer o seu bumbum crescer, tá bom? Até porque até eu vou gostar dessa ideia. Artificialmente, né, claro? Gente, deixa aqui o like, se inscreve aqui no canal e compartilha com seus amigos pra chegar ao vídeo 2, a parte 2, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo!